Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals. Ainda tá molhado, né?
lá vai nós de ladinho. Pare. Parece, né? Caramba, ó, gente. Você vai bater a pé. Ele disse que ele não vai precisar de ajuda aqui, ó, mas ó. Nossa, olha o tamanho do Zé, ó. O eixo da carreta ali, ó, soltou. Caramba, pensa no regaço, hein? E agora? Vai dando Zé, porra, assim. Não, mas ela vai correr pra trás. Vai pra trás. Até soltou tudo. Aí, ó. Vamos ensinar a parte aqui. Ó. Tem dois parafusos do tirante lá. Tá parado, vai embora. Vou pegar o robô. Caramba, pensa no regaço. Gente! Ele vai fazer o quê? Vai amarrar o eixo? Vou parafusar agora. E tem parafuso aí? Não sei, tá aqui, ó. Meu Deus do céu. Ah, você tem aí? Bom demais, ó. Então, ligue não. Eu tô toda desgadeada. Não tem como se ajeitar aqui não, viu? O bagulho é doido. Ah, rapaz, tô bem. Ah, graças a Deus, então, aí, ó. Só agora pra prevenido, rapazinho. Aguenta. Agora é botar ele pro lugar, ó. O principal bem claro, não empurrar ele lá um pouquinho. Pensa o tamanho, né, gente, do B.O., ó. Vamos ver como é que vai fazer isso aqui. Até um galo tem ali, ó. Deixa um pouquinho pra frente. Levanta um pouquinho pra dar uma olhada ali, se não tá pra... Ali, ó. Essa máscara é muito mal feita. Será? É pra ter outra carro daquela ali no meio. É muito uso. É. Só por aí, menina. Sem ferramenta. Vamos ver se vai o negócio. Pra lá! Pra frente! Será que vai? Acho que não vai não, hein? Eu acho que não também. Tem macaco aí mesmo. Tem macaco não. Tem lá, o cara trabalhava nele, deu fim, vendeu. Macaco eu tenho ali. Arruma bem pra mim. Aham. Vamos lá. Você tem? Tem aqui? Tem. O teu tá fácil ou não?
Ah, então só o milho da pipoca. Vou marcar Deus. Aqui aí. Até nós chegarmos em 30 hoje. Então, e eu também. Tem 50 placas pra juntar aí pra trás. Pai, a estrada tá boa. Tá boa. É porque já tava perto de cair. Tchau. É, quando vê assim. Só pra cá que tem uns buracos a mais, aí, né, tá? Aí eu puxar um buraco pra frente, né, será? Não, mas tá tirando. Mas ele não vai, ele não... Eu acho que é só com o macaco mesmo. O macaco aí. É só matar aqui ainda aqui, vai colocar só o parafuso. Tá não, pera aí, tem que ajudar ele aqui. Não é pra zarpar, não. A galerinha que arruma a BR. Vou encher esse buraco, né? Pra botar o pneu embora. É. Mas é só ir pra ali, ó. Aí tá bom, tá? Deu. Opa! Deu. Toma cá. Como é que é? Não compreendi muito bem. Ela vai tirar as placas do coisa. Ah. Botar o macaco dá, não dá. Você de volta. Agora foi muito, vem um pouquinho para trás, um pouquinho para trás. Aí tá bom, tá? Agora para trás. Aí solta a minha agora. O pino tá podre, verdade? Oi. Vem cá, o pino. O pino caiu? Não. Eles vão. Agora vem um pouquinho mais, né? Vem um pouquinho pra trás. Vem um pouquinho. Só um pouquinho. Aí. Vai. Vai. Aí, aí. Deu. Gente, ó. Ali deu, ó. Cachorro trem. Aqui. De boa. É. E agora esse pneu aqui, será que ele vai assim? Vai ter que ir, né? É. Bota o lugar aquele pau dele pra tu baixar ele pra me botar o parafuso aqui. Tem que baixar, ó. Caralho. Baixar um pouco. É, só um pouquinho. Será que vai dar? Mas dá certo. Bate, dá uma pancadinha aí. Deu certo? Aí, será que com esse aqui ferrou, não dá não? Olha aí. Dá pra dar um jeito, né?
seu jeitinho. É. E, ó, vai embora. Vamos aí, mano. Aqui não tá mais nenhum. Graças a Deus. Ó, agora é só o ouro. Só o ouro mesmo. Tem que sair as cocas pro rapaz aí, pai. Não. É bom, né? Bom demais, ó. Obrigadão, viu? Então vamos nessa. Eu vou indo então. Tá, beleza, pode ir. Valeu, obrigada aí. Eu que agradeço, viu? Obrigadão, tá? Vamos com Deus aí. Amém. Tchau pra vocês. Bom trabalho aí. É nóis, né, gente? Vamos ali, tudo na parceria, ó. A gente nunca sabe, né? Oi. Um dia, quem sabe, né? Deus do céu, tomara Deus que nunca aconteça conosco, mas quem tá na chuva pode se molhar, não? Então bora lá, ó, partiu. Ali, ó, tá puxando, ó. Vai bater uma foto. Bora! Tiramos sim! Na hora! Aí, ó, gente, 5 horas da tarde, querendo chover, e eles estão aqui, ó, na ativa. Trabalhando. Aí, ó. Bom demais. Bom pra nós, né? Graças a Deus, olha. Vai ficando retinho, olha. Sem buraco. Porque vai dando muita erosão, né? Muita erosão, olha, das chuvas, gente. Porque aqui chove com força, né? Igual vocês foram vendo. Aí eles vão, olha, ajeitando tudinho aí. Poder passar, ó. Só o ouro. Tem umas gotinhas já no para-brisa. Não sei se vocês conseguem ver, gente, mas já tem gotinha. Tomara a Deus que não chova, né? A gente consiga chegar no 30, mas falta um eito ainda pra gente chegar lá, ó. Deixa eu passar por aqui. Vai noite adentro pra gente atravessar aqui ainda o chão. Vai devagarote, né? A gente chega lá, se Deus quiser. Deu boa, ó, gente. Agora falta pouco. Graças a Deus. Quase lá, hein? Quase lá. Falta mais um eito. Mais um catiquinho. Pra gente pedalar aqui. Vamos que vamos, né? Se Deus quiser, ele quer. Olha, o tempo firmou. Só o ouro. Felizona. Então é isso aí, ó. Se Deus quiser chegar lá, só encher os barrigudinhos, né? Tomar aquela duchona. E partiu 2 metros, um descanso merecido aí, né? Bem merecido, ó. Então é isso aí, tá? Amanhã tem mais aí do nossa novelinha da vida real. Não percam nossos próximos capítulos. Que eu vou reportando tudinho aí pra vocês, hein? Que Deus abençoe a todos. Muito obrigada aí pela companhia. E até amanhã, hein? Não percam. Beijo, beijo e fiquem com Deus.